Depois de fazerem protestos e paralisações, os trabalhadores da limpeza urbana de Cuiabá fecharam um acordo com a empresa local Saneamento Ambiental, aumentando o piso salarial da categoria em R$ 127 e concedendo um reajuste de 40% no adicional de insalubridade. Os trabalhadores pediam aumento de R$ 327 no piso. Eles passam a receber R$ 1.550. O acordo também prevê o pagamento de prêmio de assiduidade de R$ 236 e benefícios adicionais, como auxílio alimentação mensal de R$ 920 e vale gás de R$ 80. A jornada de trabalho continuará regulamentada, incluindo controle de horas extras. A Locar informou que continuará fornecendo equipamentos de proteção individual, os EPIs, e garantindo acesso a refeitórios, vestiários e armários individuais. Cristiane Coelho, para o 90 Segundos.